15 mil que eu faço na semana matando gente que quer passar a perna no Cláudio. E você acreditou nisso? Era brincadeira! Eu vou pagar os 30 mil com 97% de juros ao dia. 3! Pedro, você está 2 dias atrasado! Ah, olá, Paulo! E aí, como você vai me pagar? Tô um passo à sua frente, Paulo. Eu chamei a polícia! A agiotagem é crime! Seria uma pena se eu não fosse policial! E olha só! Parece que um homem roubou 7 mil reais de um pobre e humilde policial! 4! E aí, patrão? Vai conseguir emprestar os 10 mil? Tu não tinha pego emprestado de outra agiota ontem? Ou você acha que eu não tenho ouvidos pela cidade? Mas eu tô pegando os 10 mil justamente pra pagar os 5 que eu devo pro Thomas! É, bonitão! E vai arrumar minha grana como? Ha ha!